Tocando com o mestre aqui, aqueles pequenos erros, é uma satisfação. É um prazer, prazer todo meu. Conhecer e já chegar fazendo um som desse aí com o senhor aí. A música proporciona tantas coisas belas, né? E é isso aí. Espero a gente se encontrar mais aí para fazer muito som aí. Com toda certeza. Ajudando esses nossos amigos aí do samba. Isso aí. Aí, bora lá na área.